sabe como chama esse bicho gigante? Dinossauro! E o que eles comiam pra crescer tanto? Danoninho de chocolate. Chegou o Danoninho Choque. O Danoninho no delicioso sabor chocolate. Crescer forte e inteligente ficou ainda mais gostoso. Eu falei pra ela, mas o professor disse que vocês não comem planta. Planta? Blá! Sua professora não sabe nada de dinossauro. Danone. Danoninho tem leite fermentado com vitamina D que ajuda a crescer. Crescer? Eu tenho a fórmula para crescer. A inventa. É melhor você tomar Danoninho. Danoninho com lactobacilos vivos e exclusiva fórmula Maxi D que ajuda a crescer com saúde. Oba! E tem também no sabor morango. Experimente. Danoninho para crescer forte e inteligente. Danone.